Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bem-vindo ao último dia, sim, antes da final do nosso programa Aprenda Sorrindo no Islam. Hoje é o último dia da quinta fase. As meias finais terminam hoje. Amanhã é a final do terceiro, quarto lugar. Depois de amanhã vamos saber quem vai levar o primeiro e o segundo lugar, inshallah. Já estamos mesmo no ar, na sua tela e no seu rádio para o programa de hoje. São 10 perguntas, 5 para cada participante. Em estúdio, conto com a presença do participante Isufo e também Mukseto. Estes dois vão disputar no programa de hoje para sabermos quem vai disputar o prêmio do terceiro lugar. Se é Isuf, se é Mukseto ou também o Salmudi. Entre estes três, quem vai para a disputa do prêmio do terceiro lugar? O quarto também estará lá, mas os dois deverão concorrer para sabermos, na verdade, quem vai levar o prêmio do terceiro lugar. Isufo, Mukseto ou Salmudi? Em termos de pontuação, Isufo está muito elevado e o Salmudi está com 13.1. E até neste momento o Mukseto tem 10.3 de pontuação. Se Mukseto superar os 13.1 que o Salmudi tem, então automaticamente o Mukseto irá para esta final disputando para o terceiro lugar. Contamos consigo, por isso não saia daí e seja bem-vindo. Então, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Isufo, Mukseto, à vossa disposição. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, estamos bem. Alhamdulillah. Tudo é posto para o programa de hoje? Inshallah. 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 Preparados? Sim. Mukseto, já sabes qual é o desafio de hoje? Sim. Que é somar acima de 13.1 de pontuação. Queres chegar para esta grande final? Sim, quero. Inshallah. Se o Mukseto se sair bem, então amanhã para a grande final, na disputa do terceiro e quarto lugar, estará mesmo o participante Mukseto e também Isufo, assim como eles estão hoje no programa. Vamos então aquecer e de seguida vamos para a primeira questão do programa de hoje e vou explicar como será, a final que irá decorrer amanhã e depois de amanhã. Produção, só no fundo e vamos aquecer. Vamos? É um, é dois, é três. Aí em casa também vamos aquecer. Produção, só. Vamos aquecer aí em casa também. Vamos aquecer, aquecer. Em casa também vamos aquecer, vamos torcer pelos participantes. Produção, parou. Porque ainda... queremos explicar ao telespectador e amigo ouvinte que, ou melhor, como será a grande final, aonde será, que horas, para poder acompanhar em direto ou mesmo ao vivo, sendo um dos espectadores que estará lá a acompanhar o nosso programa. Porque o programa será transmitido em direto, através da sua tela e também através do canal da Hack TV. A Hack TV não pula
live no YouTube ou por outras também fazendo parte da nossa plateia no local. Qual será o local? A Mesquita Fátima. A Mesquita Fátima, sim, será o local que vai acolher esta grande final depois da manhã. Amanhã ainda estaremos juntos aqui no seu estúdio para este programa e sabermos quem vai levar o terceiro lugar. Bom, já aquecemos e vamos para a primeira pergunta. E quem está à minha direita é o Yusuf. De 1 a 10. Número. Já vamos para o número. Número 1. O profeta sallallahu alaihi wa sallam ressentiu-se muito da morte da Khadija radiallahu anha. O Nabi sallallahu alaihi wa sallam ressentiu-se muito da morte da Khadija radiallahu anha. Bom, nós estamos a falar no programa de hoje sobre a morte de Khadija e de Abdul Muttalib e também a droga. São estes dois temas que irão, portanto, fazer parte do nosso programa de hoje. Para colocar melhor este tema na tela, eu sugiro que seja mesmo o coordenador, são nomes bem complicados. Então, a morte de Khadija e também de Abdul Muttalib. Estes dois, sim, serão a sua morte, será o motivo de destaque no nosso programa de hoje, porque faz parte da história do nosso querido profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. E também vamos falar sobre a droga. Bom, a primeira pergunta para o Yusuf é: o profeta sallallahu alaihi wa sallam ressentiu-se muito da morte da Khadija. Por quê? Esta é a primeira pergunta para o Yusuf. Percebeu a questão? Percebi. Vamos ao tempo. Vamos ao tempo. Programa em simultâneo. Hack TV e a Rádio Hack. Hack TV e a Rádio Hack em tempo real na sua tela e no seu rádio. O profeta sallallahu alaihi wa sallam ressentiu-se muito da morte da Khadija radiallahu anha. Por que? Esta é a questão em causa. Por que que Nabi sallallahu alaihi wa sallam ressentiu-se muito da morte da Khadija radiallahu anha? Yusuf, já tem a resposta? Inshallah, vamos à resposta. Vamos à resposta. Qual é? Sim. O profeta sallallahu alaihi wa sallam ressentiu-se muito com a morte da Khadija radiallahu anha, porque quando ela estava viva foi muito simpática e atenciosa para o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Tenho certeza de que esta é a resposta, este é o motivo pela qual a Nabi sallallahu alaihi wa sallam ressentiu-se muito com a morte dela. Inshallah. Tenho certeza absoluta? Absoluta. Absoluta, absoluta, sem trocar? Inshallah, sem trocar. De tanta certeza que o Yusuf tem, a resposta está correta. Por isso, soma o seu primeiro ponto para o programa de hoje. Vamos para o MUC 7. Número 10. Pergunta número 10. Hoje decidiste? Estás a fugir? Não. Não. Ainda vai achar aquilo que fosse. Pergunta número 10 diz o seguinte: quando o Nabi sallallahu alaihi wa sallam chegava a casa, as filhas olhavam para ele e choravam devido aos maus tratos a que ele estava sujeito. Quando o Nabi sallallahu alaihi wa sallam chegava a casa, as filhas olhavam para ele e choravam devido aos maus tratos que ele estava sujeito. O que que Nabi sallallahu alaihi wa sallam dizia para as filhas em estas circunstâncias? Elas olhavam para Nabi sallallahu alaihi wa sallam chegar devido às torturas, à situação que Nabi sallallahu alaihi wa sallam vivia, que estava sujeito.
Então as filhas olhavam para ele, tinham aquela pena, né? E as filhas choravam devido a estas circunstâncias. Quais eram as palavras de Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mediante desta situação que as filhas demonstravam? Tempo, vamos à resposta. Vamos dar a resposta, inshallah. Inshallah, o Muxete hoje está muito preparado, como de sempre. Inshallah. Quer chegar à final? Sim, inshallah. Inshallah. Muito bem, isso é importante. Sim, Muxete, qual é a resposta? A resposta é a seguinte: Nabi dizia para as filhas que parassem de chorar, porque Deus está à proteção do vosso pai. Dizia. Param de chorar, porque Deus está à proteção do vosso pai. Certeza absoluta? Sim, inshallah. Certeza, certeza? Sim. Certeza. Podemos Sim. trancar. Já sabe, para chegar amanhã, depende do programa de hoje. Sim. Tem que somar acima de 13,2. Se o Muxete se sair bem no programa de hoje, ainda estará com o seu companheiro de lado, Yusufo, os dois para poderem, portanto, disputar o prémio de terceiro lugar. Agora não sei se vai sair empate hoje ou não. Caso não, bom, aliás, no programa de amanhã temos que ter muitas perguntas. Sabe por que que eu estou a dizer isso? Porque a resposta do Muxeto está certa e soma um ponto. Hoje não é necessário desempate. Desde que somem uma pontuação melhor, os dois estarão na final. Já na final, teremos que ter um vencedor. Ou Muxeto, ou Yusuf, ou mesmo Salmo Di, caso ele chegue a esta grande final. Bom, Muxeto soma um ponto. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, quando chegava a casa, as filhas choravam devido aos maus tratos a que ele estava sujeito. O que é que Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dizia para as filhas? Dizia: Não choreis, ó minhas filhas, Deus é protetor do vosso pai. Então, era assim, porque Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam passava por muitas situações tristes. Alguns colocavam imundície na sua porta, entre outros aspectos muito esquisitos. É só lermos sobre a biografia do nosso querido profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam e sabermos que a nossa situação não é nada, porque Nabi sallallahu alaihi wasallam viveu piores momentos. E como a resposta diz do próprio Nabi sallallahu alaihi wasallam, não choreis minhas filhas, porque Deus é protetor do vosso pai. Bom, voltamos para isso. O número. Vamos para o número 2. Pergunta número 2 diz o seguinte: segundo Imam Ghazal mencionou, qual é a causa principal de 70 doenças diferentes? Segundo Imam Ghazal mencionou, qual é a causa principal de 70? É 70 ou 70? É melhor assim. 70 doenças diferentes. Segundo o Imam Ghazal mencionou, qual é a causa principal de 70 doenças diferentes? Esta é a pergunta para o Isuf. Sim, vamos à resposta. Vamos à resposta. Sim, segundo o Imam Ghazal, a causa de 70 mortes, 1.000 mortes é o haxixe. Não falei, eu disse de 70 doenças. 70, a causa principal da morte de 70 doenças do mundo é o Como é haxixe. que morte de doenças? Eu queria Sim, perceber. a causa. Concentre-se. A pergunta é: segundo o Imam Ghazal mencionou, qual é a causa principal de 70 doenças diferentes? Nesta frase, nesta questão, não existe nenhuma palavra que está relacionada com morte. Atenção, Insufo. Sim. A causa principal de 70
doenças é o AX. Tem certeza de que esta é a resposta certa? Inshallah. Certeza absoluta? Inshallah. Certeza? Absoluta, inshallah. Não quer trocar? Não, não. A resposta está aí em casa. A resposta está certa. O Isuf soma um ponto. Dois. Que ele acaba de pontuar nas duas questões que lhe foram colocadas. Muco 7. Melhor 9. Ah, aí eu já não preciso perguntar, é só colocar o número a seguir. O Isuf está de 1 a crescer e o Muco 7 está a decrescer. Muito bem. Vamos à questão número 10. Como, aliás, pergunta número 9. Como se chamavam os dois vizinhos de Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, mas seus piores inimigos que costumavam colocar espinhos no caminho aonde Nabi sallallahu alaihi wasallam passava? Como se chamavam os dois vizinhos do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mas seus piores inimigos? Eram vizinhos, mas seus piores inimigos, que costumavam colocar espinhos no caminho aonde Nabi sallallahu alaihi wasallam passava. Percebeu a pergunta? Sim, percebi. Tem resposta ou vamos ao tempo? A melhor resposta, inshallah. Ih, Muxete leu bastante. Vamos a isso, Muxete. Os dois vizinhos e piores inimigos de Nabi sallallahu alaihi wa sallam são Uqba bin Abi Mu'id e Abu Lahab. Quem? Uqba bin Abi Mu'id e Abu Lahab. Tem certeza que são esses dois nomes? Sim. São esses dois vizinhos, mas inimigos de Nabi sallallahu alaihi wasallam, mas seus piores inimigos, que costumavam a colocar espinhos onde Nabi sallallahu alaihi wasallam passava, são esses dois? Sim, são esses. Quem? Uqba bin Abi Mu'id e Abu Lahab. Tem certeza? Sim. Tem certeza de que esta é a resposta certa? Sim. Absoluta? Sim. A resposta está... Então, Isuf, a resposta dele está certa ou não? Está certa. A resposta está certa. São esses dois, Uqba bin Mu'id e Abu Lahab. Estes dois, sim, eram vizinhos, mas grandes inimigos do Nabi sallallahu alaihi wasallam, e costumavam colocar espinhos por onde Nabi sallallahu alaihi wasallam passava, colocavam imundícies, sujidade na porta de Nabi sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Que Allah nos livre, nos afaste deste tipo de vizinhos. Amém. Dois pontos para Isuf e dois pontos para Muxete. Duas perguntas de cada. Muxete, quer chegar à final com esta situação? Agora já estás com 2.3. Se acertar uma, vai ficar com 13.3 e automaticamente está na final para amanhã. Um pouco do resumo daquilo que foi as questões... portanto, abordadas ao longo do programa. Ainda estamos indecisos. Sabe qual era a ideia? Era de trazer todas as questões e em cada programa eu perguntar. Neste programa, qual é o número? Cada programa vocês escolheram duas questões. E aí levar perguntas de, por exemplo, 10 programas, se forem 20 questões, não vou revelar ainda. Se forem 20 questões, levava perguntas de 10 programas. E cada programa vocês iam escolher dois números.
dois números, dois números, dois números. Podiam escolher dois, ou escolher três, ou escolher dez, mas vocês são muito espertos. A primeira pergunta sempre é fácil, estariam a escolher a pergunta número um e dois, até acabar o programa, não é isso? Sim. Melhor serão perguntas aleatórias. E tem uma outra ideia. Vou revelar no final, daqui a pouco. É só ficar grudadinho ao seu rádio e também ao seu televisor para saber as estratégias desta grande final que vai acontecer na sua tela e na Rádio da Verdade. Bom, vamos à terceira questão para o Issufo. Vamos para o número 3, inshallah. 3. Pergunta número 3 diz o seguinte: qual é o efeito moral da droga? Qual é o efeito moral da droga? Esta é a pergunta número 3 para o Issufo. Qual é o efeito moral da droga? Qual é o efeito moral da droga? Esta sim é a questão para o Issufo. Percebeu? Percebi. São vários efeitos. Tem efeito moral, tem efeito econômico, tem efeito o quê? Físico. Físico, mas? Social. Social, entre outros efeitos, porque... Ah, não, senão vou responder. Isso tem resposta ou vamos ao tempo? Vamos ao tempo. Vamos ao tempo. E cada efeito tem sua consequência. Bom, olhando que não vamos falar do efeito social, por exemplo, no efeito social, aquilo que acontece na nossa sociedade, especialmente na nossa casa, são maus tratos, são divórcios, às vezes as pessoas perdem o emprego, entre outras consequências que estas drogas podem trazer no seio da sociedade. Porque o que que acontece? A gente consome hoje e passa a ser nosso vício. Hoje queremos mais, começa pouco, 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 pouco. E quando fica sem a droga, o que que acontece? Ficamos reféns, ficamos mal, as pessoas ficam a tremer. Um viciado, se ele fica sem fumar, sem álcool, fica doente. Já ouviram falar disso? Alguém que fuma, bebe, injeta-se essas drogas por aí ou qualquer coisa dessas que são os vícios. Se a pessoa fica sem aquilo, fica doente e passa mal. Já acompanharam? Eu já. Eu já acompanhei, já assisti. A pessoa fica psico-independente. Ele quer sempre... É dependência. Psicodependente. Ele quer sempre consumir, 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 consumir. E para deixar fica muito, muito complicado. É um esforço muito grande. Por isso, não experimenta. Não experimenta o cigarro. Não experimenta os jogos de azar. Não experimenta as drogas. Porque eles causam um mal na nossa sociedade. Se começa pouco, a tendência é de aumentar a quantidade, a dose, e isso vai lhe fazer mal. E para deixar, subhanallah, fica muito difícil, muito complicado. É uma luta muito grande que vai precisar de apoio, especialistas, dos familiares, para que possa deixar esse vício. Então, não experimente, caro jovem, caro irmão, tem problema, busque em Allah subhanahu wa ta'ala resolução. Bebida, álcool, que também é bebida, né? Cigarro, drogas, não levam a nenhuma solução. Quer solução, faça o seu udu, faça os seus dois rakats, terá resposta para com Allah subhanahu wa ta'ala. Sim, qual é a resposta? Sim, o efeito moral da droga é que quando nós consumimos, a pessoa, por exemplo, fica desapontada com alguma coisa da sua vida, por exemplo, teve uma má notícia e fica desapontada com aquilo, busca a droga como um meio
para ele um meio de uso para ficar um pouco aliviado daquela preocupação. Mas enquanto só é uma, ela vive num mundo de ilusões, pensando que a droga vai lhe aliviar aquela preocupação, enquanto não. Tem certeza? Inshallah. Está querendo roubar minhas palavras, né? Não, não. Qual é o efeito moral da droga? O efeito moral da droga é o seguinte: a insensibilidade. A pessoa não tem a sensibilidade, mas sim a insensibilidade. Enfraquecimento do poder de decisão. O desleixo na observância das suas responsabilidades. Queira responsabilidade no local de trabalho, queira em casa com a sua família, assim como a própria sociedade. Estes sim são os efeitos moral do consumo da droga. A insensibilidade, o enfraquecimento do poder de decisão e o desleixo na observação das suas responsabilidades. Esta sim seria a resposta certa e por isso isso soma zero para esta pergunta. Mukset? Número 8. Pergunta número 8 diz o seguinte: Por que o 10º ano da divulgação, ou melhor, da proclamação da profecia é chamado de ano de aflição? Por que o 10º ano da divulgação da proclamação da profecia é chamado de ano de aflição? Percebeu a pergunta? Sim, percebi. Iremos à resposta ou ao tempo? Resposta, inshallah. Mukset está a surpreender-me. Vamos à resposta? Inshallah. Inshallah, muito bem. Se responder esta questão, deixando as duas que ainda estão em falta, Mukset automaticamente estará na grande final para disputar o terceiro lugar. Muito bem, vamos a isso. O ano 10 de proclamação da profecia é chamado o ano da aflição porque as duas pessoas que apoiavam o Nabi, que são o tio de Nabi Abu Talib e a esposa Khadija, faleceram neste ano. Tem certeza? Sim. Tem certeza? Sim. Tem certeza? Sim. Tem certeza? Sim. Por que o 10º ano da proclamação de profecia é chamado de ano de aflição? Última vez a pergunta. Porque foi o ano que morreram as duas pessoas que apoiavam o Nabi, que são Abu Talib e a esposa Khadija, radiyallahu anha. Certeza? Sim. Certeza? Sim, inshallah. Inshallah. Atenção, esposa do Nabi sallallahu alaihi wasallam, não esposa de Abdul? Abu Talib. Tem certeza? Sim. Absoluta? Sim. Absoluta, absoluta? Sim, inshallah. Inshallah, e a resposta está correta. Chama-se o décimo ano da proclamação da profecia como ano da aflição, porque foi o ano em que o Nabi sallallahu alaihi wasallam perdeu duas grandes figuras, que estas figuras ajudavam bastante. Nós sabemos que quem tem o poder de ajuda é Allah subhanahu wa ta'ala, mas entre humanos tem aquela coisa, né? Pessoas que nos apoiam quando estamos com alguma necessidade, que nos defendem de algumas pessoas. Então, o Nabi sallallahu alaihi wasallam perdeu estas duas figuras, o seu tio e a sua esposa Khadija radiyallahu anha, a primeira mulher que abraçou o Islam,
a sua esposa que lhe ajudou em momentos difíceis. Então, por isso que este ano é chamado de ano de aflição, o 10º ano da proclamação da profecia. É chamado de ano da aflição porque Nabi sallallahu alaihi wasallam perdeu o seu tio e a sua esposa, que o ajudavam bastante. A resposta está certa e soma mais um ponto. E o Mukset, 3 pontos. Mukset, havia uma dúvida se o Mukset estaria para disputa do terceiro lugar ou o Salmudi, mas a partir destas 3 questões que ele respondeu, garantia para participação amanhã. Será amanhã em direto aqui na sua tela da verdade e Rádio da Verdade. O Mukset e Sufo novamente estarão em estúdio para disputar o terceiro lugar. Já na quinta-feira estará, não em estúdio, mas sim fora do estúdio, na Mesquita Fátima, para a grande final. O Maruf e a Lima, estes dois vão disputar para o primeiro e o segundo lugar. E em termos das questões, aquilo que eu havia dito, só no final do programa, agora não, agora vamos para as últimas questões. Querem aquecer ou já não precisam de aquecimento? Vamos aquecer, é ordem da casa. Vamos aquecer, vamos para as últimas 4 questões, 2 para cada participante. Vamos aquecer? Vamos aquecer aí em casa também. Vamos aquecer, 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 aquecer. Vamos aquecer. Produção parou de acumular raira. Não precisam de muito aquecimento, as cabeças estão fresquinhas. Vamos então, Isufu, qual será a 4ª questão? Vamos para o número 7. Número 7, já está a roubar a sequência do MUC 7. Pergunta número 7 diz o seguinte: quando os Quraishitas se aperceberam de que o fim de Abu Talib estava próximo, o que eles fizeram? Quando os Quraishitas se aperceberam de que o fim de Abu Talib estava próximo, o que eles fizeram? Quando os Quraishitas se aperceberam de que o fim de Abu Talib estava próximo, o que que estes fizeram? O que estes fizeram? Esta é a pergunta para o Isuf. Sim, vamos à resposta. Vamos à resposta, sim. Tudo prontinho? Quando os Quraishitas aperceberam-se de que o fim de Abu Talib estava próximo, reuniram-se todos à volta dele e disseram a Abu Talib que tu sabes o que aconteceu entre nós e o teu sobrinho. Por isso, chama-lhe e falo concordar conosco. Deter-nos-á as suas mãos e nós deter-lhe-emos as nossas mãos, e que ele nos deixe com a nossa religião e nós o deixaremos com a sua religião. Certeza absoluta de que esta foi o que eles fizeram quando se aperceberam de que o fim de Abu Talib estava próximo? Inshallah. Inshallah. Absoluta, inshallah. Se amanhã vocês continuarem assim, com vontade de dizer não, os dois ficam com os sulfones. Vamos dispensar. Um dos prêmios para o terceiro lugar é este. Um telefone também para o primeiro, segundo, terceiro lugar. Dizer não.
Esses, os dois são terceiros lugares. Podem levar os telefones e os prêmios. Iam gostar muito. Iam, inshallah. Sim. Muito? Muito mesmo, inshallah. Inshallah. Bom, quando os quraishitas se aperceberam de que o fim de Abu Talib estava próximo, o que é que eles fizeram? De acordo com a resposta dela, que está certa, mashallah, todos juntaram-se à sua volta e disseram-lhe: tu sabes o que aconteceu entre nós e o teu sobrinho, por isso chamam-o e convençam a concordar conosco, que ele nos deixe a nossa religião e nós também aí deixaremos a sua religião. Foi um resumo, mas todo o historial o Yusuf respondeu corretamente. Mas, mashallah, mais um ponto para o Yusuf. Vamos para o Mukset. Mukset? Número 4. Inverteram a situação agora. Pergunta número 4 diz o seguinte: o que é Hamor segundo a definição do Omar, o segundo califa do Islã? O que é Hamor segundo a definição do segundo califa do Islã? O que é Hamor segundo, ou melhor, para evitarmos o segundo, vamos dizer o seguinte: o que é Hamor de acordo com o segundo califa do Islã? O que é Hamor de acordo com o segundo califa do Islã, que é Umar radiallahu anhu? Esta é a pergunta para o Mukset. Vamos à resposta, inshallah. Vamos à resposta. Produção, quantos minutos temos? Produção, quantos minutos temos em falta? Muito bem. Vamos a isso. Hamr, segundo Umar, o segundo califa, radiyallahu anhu, é tudo quanto ofusca a mente. Tem certeza de que esta é a resposta certa? Sim. Absoluta? Sim. Certeza? Sim. Absoluta? Sim. O que é Hamor, segundo a definição do segundo califa do Islã, Umar radiallahu anhu? Hamor, segundo Umar, segundo califa do Islã, radiallahu anhu, é tudo quanto ofusca a mente. A resposta está certa. Um ponto para o Mukset. 4, totalizando. Bom, é isso que ela respondeu. Nem precisa repetir. O que é mesmo o Hamr? Hamr é, segundo Umar radiallahu anhu, é tudo quanto ofusca a mente. É isso aí, a resposta está certa e soma mais um ponto. Temos duas questões em falta, a pergunta número 5 e a pergunta número 6 para o programa de hoje. Mas antes destas duas questões, vamos conversar com os dois participantes. Vamos aproveitar e desfazer. Vocês querem ir à pergunta primeiro? Senão vão esquecer. Vamos à pergunta. Vamos, isso. Pergunta número 6, inshallah. Pergunta número 6. A droga é uma grande mentira e ilusão. A droga é uma grande mentira e ilusão. Por quê? Esta é a pergunta. Por que que a droga é uma grande ilusão, uma grande mentira? Percebeu a pergunta? Percebi. Muito bem, percebeu. Isso é que é importante. Então? Vamos ao tempo. Vamos ao tempo.
A droga é uma grande mentira e ilusão. Por quê? Por que que a droga é uma grande mentira e uma grande ilusão? Esta é a questão para o participante Isufu. Aí em casa, sabem por que que a droga é uma grande ilusão, é uma grande mentira? Sabem ou não? Se sabe, alhamdulillah, se esqueceu, então aproveita se recordar já, porque eu acredito que o Isufu irá responder corretamente esta questão. Caso não saiba, também aproveite já, porque o Isufu terá que responder. Inshallah, eu tenho certeza de que ele vai responder corretamente. Por que que a droga é uma grande mentira e uma grande ilusão? Programa Aprenda Sorrindo no Islam em tempo real, na sua tela, no seu rádio. Atenção, não é gravação. Estamos em direto. Agora sim, é gravação à noite, né? Repetição após o último jornal. Aí o convite está. Após o último jornal da Hack TV, assim como também da Rádio Hack. 23 horas e alguns minutos. E na rádio, 22 horas e 30 minutos. Então, quero acompanhar como é que foi o programa. Também perdeu. Pode acompanhar à noite, após o último jornal, na rádio e também na televisão. Bom, a droga é uma grande mentira e ilusão. Por quê? Sim, a droga é uma grande mentira e ilusão porque ela faz, engana-nos a consumi-la, pensando que estamos a nos livrar dos nossos problemas, mas enquanto só estamos a se prejudicar, né? Estamos a prejudicar a nossa saúde. Tem certeza? Mais ou menos isso. A droga é uma grande mentira. Ou melhor, por que que a droga é uma grande mentira e uma grande ilusão? Por quê? Por quê? Sim, porque ela engana-nos ao consumir ela. Assim, ao consumir a droga, não temos nenhum benefício. Só se prejudicamos a nossa saúde. Tenho certeza de que esta é a resposta certa? Inshallah. Absoluta? A droga é uma grande mentira e grande ilusão. Por quê? Por que que a droga é uma grande mentira e é uma grande ilusão? Esta é a pergunta. Por que que a droga é uma grande mentira e uma grande ilusão? É simples e fácil. A droga é uma grande mentira e uma grande ilusão porque promete um paraíso imaginário. É uma imaginação, um paraíso não real. O verdadeiro paraíso está aonde? No Akhir, após a nossa morte. Nós vamos pedir, ai Allah, ya Allah, nos dê Jannah, Jannah, Jannah. E para entrarmos no Jannah, temos que fazer boas ações primeiro. E para entrarmos no Jannah, medo como não teremos que morrer. Só depois de morrer, sim, podemos alcançar o Jannah. Não vamos alcançar o Jannah ainda enquanto estamos nesta vida. Ah, o que que acontece? Queremos o Jannah, mas não queremos morrer. A morte. Não queremos morrer. Queremos o Jannah, mas não queremos morrer. Então, é impossível. Quer Jannah, terá que morrer. Querer como não o Jannah, mas também terá que morrer. Porque todo ser humano terá que provar a morte. Profeta, mensageiro. Todos os profetas e mensageiros estão mortos, excepto um. E para quem esteve no programa, o evento de concurso de memorização do Sagrado Al-Qur'an, Isufu, estavas lá e ganhaste um kit. Sim, alhamdulillah. Ah, já levantaste o kit
que a Hack TV ofereceu. Alhamdulillah, levantei ontem mesmo. Andaste a cabular no programa Aprenda Sorrindo, levaste lá as ideias e ganhaste o kit. Alhamdulillah. Cabulaste aqui então. Qual foi a pergunta que acertaste? Eu estava lá, mas eu não vi ela responder. Só que de repente eu vi ali a ser chamado para ir levar um shake. Eu disse, aquela é a Aprenda Sorrindo, vai ganhar o seu shake para levantar o seu kit. A pergunta foi, não foi lá tão, não tão bem, sido concurso. Sim, eu sei que não tem nada a ver com... São questões que tinham sido preparadas para o evento. Cultura geral, religião, sobre a Hack TV, enfim. Qual foi a pergunta que acertaste? A pergunta foi de que quem é o apresentador do programa que dá na rádio Hack Realidade... Já estou a me esquecer, mas o apresentador do programa era Saice Arthur. Tens acompanhado o programa? Alhamdulillah. Por isso se inscreveste no concurso? Alhamdulillah. É isso aí. Quem é o apresentador do programa Realidade do Dia da Rádio Hack? E ele respondeu que é Saice Arthur. Impossível você responder sem ficar ligadinho à tela da verdade, nem à rádio da verdade. Então, sempre tem que estar ligado. Quer participar dos próximos concursos em relação à cultura geral? Ganhar cheques para levantar kit para passar com dignamente o céu ainda? E não só, já saíram vários smart kicas. Um dos smart kicas que saiu foi no especial Ramadan, em que saíram dois kikas. Quem ganhou foi uma única pessoa, os dois. Para uma moça que ganhou os dois telefones e 5 Qur'anos, mashallah. E no evento que foi realizado este domingo, transmitido em direto na sua tela da verdade, também houve questões sobre a cultura geral. Quem respondia tinha direito de um cheque para levantar o seu kit. Estás bem, Su? Podemos aproximar aí em casa? Inshallah. Hã? Inshallah. Aí não tem problema, o kit, tudo. Já teremos um id. Em grande, inshallah. Em grande, mashallah. Podemos fazer doa, né? Podemos fazer doa. Que a tela da verdade passa mais kits para os telespectadores. Só que é coiote, gostam de... Eu também quero responder às questões, produção. Proibiram eu não responder. Eu queria responder também, ganhar kit. Não só para... Eu também sou telespectador quando fico em casa, não é verdade? É verdade. Eu sou só telespectador quando estou em casa assistir o programa. Também quero ganhar. Da próxima não podem dizer, vocês não respondem. Nós também queremos ganhar kit, cheque. Aí em casa, querem ganhar, só ficar ligados à tela da verdade e à rádio da verdade. Por isso, dizia, como é que eu fui parar lá sobre o programa? Tem anos, esqueci. Falamos, chegamos no programa de domingo, voltamos. Bom, é isso aí. A droga é uma grande mentira e ilusão. Por quê? Porque promete um paraíso imaginário enquanto destrói tudo que esteja à sua volta. Essa seria a resposta certa. Por isso, Sufo, tem zero para essa pergunta. Por isso, só soma três pontos. Mas a sua garantia para o programa da manhã... Sem falha, é só preparar tudo, um pouco de tudo que vimos aqui, será as questões abordadas no programa da manhã, assim como depois da manhã. Muxete? O último número que resta. O último número é 5. Por que os muçulmanos não precisam de fumar drogas? Por que os muçulmanos não precisam de fumar drogas? Por que os muçulmanos não precisam de fumar, consumir drogas? Esta é a questão. Por que os muçulmanos não precisam de fumar drogas? Percebeu a pergunta? Sim, percebi.
percebeu, sim? Vamos à resposta ou vamos ao tempo? Vamos ao tempo. Vamos ao tempo. Enquanto isso, produção, quantos minutos temos em sobra? Muito bem. Muxete, 30 segundos ainda. Aguardamos os 30 segundos para o Muxete responder à questão: por que que os muçulmanos não precisam fumar drogas? Ou os muçulmanos não precisam de fumar drogas? Por quê? Esta é a pergunta. Por que que os muçulmanos não precisam de fumar drogas? Esta é a pergunta. 30 segundos não é muito, já passam. Sim. Os muçulmanos não precisam de fumar droga porque o Corão é suficiente para os crentes, com a recordação, com o zikr de Allah. Tem certeza? Sim. Absoluta? Sim. O muçulmano não precisa de tomar drogas. Por quê? Porque o Corão dá uma receita muito boa e fácil para nós conseguirmos o sossego e a tranquilidade, que é através da recordação, do dhikr, essas coisas todas, o Corão dá. E nós sabemos que o Corão é uma grande recordação de Allah subhanahu wa ta'ala, porque lá no Corão contém as palavras de Allah subhanahu wa ta'ala. Não vamos tirar mérito da questão do Muxeta, soma um ponto, ele já está com garantia da grande final para a disputa do terceiro lugar amanhã, inshallah, a partir das 8 horas, aqui na sua tela da verdade e também na rádio da verdade. Caminhamos à reta final. Simplesmente quero partilhar aqui alguns aspectos muito importantes daquilo que vai ser esta grande final e aproveitar e convidar ao telespectador e amigo ouvinte. Pontuação de hoje está fechada. 3 para o Isufo e 5 para o Muxete. Telespectador e amigo ouvinte, convite especial. Amanhã teremos em estúdio Muxete e Isufo para disputar a grande final do 4º/3º lugar. Estes dois. Já na quinta-feira teremos em estúdio a Lima e o Maruf para disputar o 1º e o 2º lugar. Qual será o critério das questões? Porque lá chegou, vamos falar um pouco para explicar aos presentes e aqueles que não tiveram a oportunidade de acompanhar o programa hoje, e vamos arrancar logo, porque são muitas questões. E vamos cumprir taxativamente 30 segundos. Vamos ter um cronômetro para tal. Então, serão algumas questões, um resumo. Vão ser selecionadas algumas questões. As questões estarão num único sítio. Quem vai escolher a pergunta não é a apresentadora, nem a produção, mas sim o participante. Vai escolher ali sozinho. Vai calhar com pergunta do dia que ele não participou? Não sabemos. Então ele vai escolher pessoalmente. Vai escolher a pergunta e nós vamos ler simplesmente. Aquela pergunta que sair, ele terá que responder. Não é aquilo, quer número 20? Ah, não. Perguntas numa caixinha e os participantes escolhem. Escolhe um, escolhe outro, escolhe um, escolhe outro. Se existir um empate, teremos questões para desempate. Não fiquem com dúvidas. Porque queremos saber quem vai levar o prêmio do 3º lugar. O programa será aqui na sua tela da verdade amanhã, já na quinta-feira, na Mesquita Fátima. Chegue cedo, a partir das 7 horas estaremos lá e o programa mesmo será transmitido a partir das
8 horas. Mas se quer participar ao vivo, não tem problema, é só chegar lá muito cedo e ocupar o seu espaço. E espere do arranque do programa. Então chegue uma hora antes, 7 horas, e inshallah estaremos juntos para este programa. E será o encontro, reencontro, melhor reencontro de todos os participantes, porque terão que receber os seus certificados de mérito que confirmam a sua participação no concurso, porque futuramente podem necessitar. Aquilo lá, queremos um certificado seu que garante que você participou num evento religioso. E este é um programa também religioso. Foram várias questões sobre a história do Nabi sallallahu alaihi wasallam, sobre as boas maneiras do Islã, enfim, sobre o Ramadã, todos estes aspectos. Por isso, o convite está endereçado para si, caro telespectador e amigo ouvinte. Não percam os dois programas da grande final, amanhã terceiro e quarto lugar, na quinta-feira primeiro e o segundo lugar. E a entrega do terceiro lugar, o seu prêmio, será no local. Na quinta-feira, no local, inshallah. Momentos finais do nosso programa. Gostaria de saber aqui, o Isufo, o Mukseta, como é que acharam o programa ao longo dos dias? Como é que foi? Tem alguma sugestão? Já estamos na final. Se calhar amanhã a emoção será mesmo de querer responder às questões. Nem teremos oportunidade de fazer uma avaliação. Sim, como é que acharam o programa? Sim, bismillahirrahmanirrahim. Sim, o programa foi bom. E razão pela qual tivemos, aprendemos muito. Alhamdulillah, pra eu também aprendi muito. Para além dos prêmios, alhamdulillah, conseguimos aprender muitas coisas que principalmente eu não sabia, mas através deste concurso acabei aprendendo muita coisa mesmo. E também é de louvar e agradecer a Allah subhanahu wa ta'ala pela iniciativa que a Haq TV, em parceria com a Rádio Haq, tiveram de fazer este programa, e pedir a Allah subhanahu wa ta'ala também a Haq TV, assim como a Rádio Haq, para que seja mais vezes. Amin, inshallah. Mukseti, também aproveita e deixar salams, porque sim, já estamos na reta final do programa. Deixar salam também para todos os muçulmanos e desejar o Ramadã Mubarak. E também, né? Também um Eid Mubarak. Outra coisa também para os meus pais e os irmãos da Masjid, da Masjid Al-Ihsan Nampaco, e também para a minha noiva. Noiva que é? Felizarda. Ela é Felizarda, né? Tem noiva a participar no programa, alhamdulillah. Mukseta, também vai mandar para a noiva? Não. Então, Mukseta. Sim, dizer também que o programa foi bom, porque também obriga a pessoa a ler. Mesmo se não quisesse ler, ele obriga-lhe a ler e assim acaba aprendendo. Então sim, o programa estava obrigado a sete ler, porque queria chegar à final. Sim, mas... Valeu a pena? Sim, valeu. Alhamdulillah. Mais uma coisa que eu queria perguntar. As questões eram fáceis, difíceis? Algumas, não fique com receio. Algumas foram fáceis, algumas foram difíceis para mim. Mas, de todas as maneiras, já valeu. Respondi. Sim, valeu. Zangavam-te muito no programa? Não. Há muito. Que o Salmudin e El Giro. Mas é isso, né? Sim, foram esses. Esses dois. Eu zanguei muito. Mas alhamdulillah, foi uma zanga passageira. E eu queria que eles tivessem mais a vontade de ler. Porque estava a mostrar que não estão a ler nada. Então não quero ler. Fica, não participa do programa. Porque a apresentadora não é para responder às questões, mas sim os participantes. Só a apresentadora
pode fazer revisão das respostas e mais nada. Bom, Muxete quer deixar a mensagem também? Sim. Mando salam para minha mãe, todos os muçulmanos desejaram Ramadan Mubarak e também Eid Mubarak. E para sua irmã não vai deixar salam? Também para ela. Como é que se chama? São duas, uma... A irmã do telefone. Ah, Anshia. Não vai mandar salam, irmã que facilita muito com o seu telefone para Muxete falar. Sim. Mando salam para minha irmã. Se você cobrar muito Muxete em casa, irmã de Muxete tem que cobrar, não mandou salam para a irmã. Muito bem, jazakumullah khaira, os participantes, estaremos com eles amanhã aqui no seu programa para a disputa do terceiro lugar. Jazakumullah khaira, o telespectador e amigo ouvinte, em nome de toda a equipe que tornou possível a transmissão deste programa Aprenda Sorrindo no Islã, já está a conhecer os seus momentos derradeiros, porque o programa mesmo foi preparado para este mês de Ramadan. Nem sabe, futuramente podemos fazer fora do Ramadan, mas esta edição que está a chegar à reta final foi preparada mesmo para o mês de Ramadan, que está prestes a terminar. Jazakumullah khaira a todos. Continuação do Ramadan Mubarak e um próspero Eid Mubarak que se avizinha. Não esqueça, amanhã temos um encontro, hein? Às 8 horas na sua tela e rádio da verdade. Jazakumullah khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fique bem. Até a próxima. Até amanhã, atenção, próxima dele, amanhã aqui na sua tela da verdade e rádio da verdade.